Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui que faço uma coisa para o programa, trazendo para vocês mais do vídeo aqui no canal. E hoje, pessoal, estou trazendo para vocês aqui o nosso segundo episódio da nossa série aqui de Survival Supreme. É isso aí, galera. Primeiro episódio não bateu a meta, infelizmente, mas muita gente gostou do primeiro episódio, então eu estou trazendo o segundo episódio aqui pra vocês. Se vocês gostarem, já deixe seu like aí pra apoiar o canal, que fortalece demais. Se inscreva e bora pro vídeo. Calma aí, calma aí. Eita, nós. Oi, zumbi, zumbi. Eu não sei bater com essa câmera. Não, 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 eu não vou começar morrendo. Eu não vou começar morrendo. Corre, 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 corre. Cadê? Tá. Vamos, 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 vamos. Corre, corre, corre. Ok. Aí, morreu, morreu, morreu. Morreu tudo. Galera, vocês podem ver, eu mudei minha skin, sim, agora não é mais aquela skin panda, ninja, gamer, sei lá o que era aquilo. Eu mudei pra skin padrão do Rei Coisa. E eu espero que vocês curtam aí, se inscrevam no canal, deixem um like. E eu espero que vocês curtam esse segundo episódio. E agora vocês me perguntam, por que é que você tá no seu ponto de spawn, Rei Coisa? Bom, e a resposta é simples, galera. Eu, como vocês podem ver, eu já estou quase... É, quase full ferro não, né? Eu fiz algumas coisas no Minecraft, galera. Eu consegui bastante ferro naquela caverna. Aí eu fiz essa Blast Furnace pra eles esquentarem rápido. Eu não usei criativo. Eu não usei criativo. E daí então agora eu estou aqui e eu acabei morrendo. É, eu acabei morrendo. Mas agora eu acho que foi bom eu ter morrido. Ai, Rayquaza, por que foi bom você ter morrido? Por causa disso aqui, ó, galera. Essa ravina. Por quê? Por causa que nessa ravina a gente pode encontrar nossos primeiros diamantes. Deixa eu dar um pulinho aqui. Pronto. Ó. A gente pode encontrar nossos primeiros diamantes nessa ravina. Então vai ser muito bom. Como é que vamos fazer pra descer lá? É assim que eu desço. Ué, não é assim, ó. Já tem lápis lazuli ali, o que é muito bom. Já estamos na camada 11, já estamos na camada dos diamantes, galera. Só minerar, que a gente pode achar diamante. Aí imagina se eu acho um diamante que, nossa, ia ser top, né? Tá. Aqui, eu tô indo pra lá. Ah. Ainda bem. Nossa. Aí eu fui explorar o mundo, galera. Eu acabei achando vários animais. Eu achei um doguinho, sim. Eu achei um doguinho. Infelizmente, eu não tinha osso, senão eu teria parado lá pra domesticar ele em vídeo. Infelizmente, eu não consegui. Tem picareta de pedra, não. Muita gente não sabe, galera. Mas a lápis lazuli pode ser pega, sim, com picareta de pedra. O que é bem legal. Se for parar pra pensar, por causa que... Sei lá, a variedade de minérios que fica na camada de diamante. Todos os minérios. Olha, redstone. Mas eu não preciso agora. No momento, eu não preciso. Ó. Mas os minérios que ficam na camada de diamante são a lápis lazuli e redstone, ferro, carvão. É, os minérios do Minecraft. Ah, vá. Tá. Mas enfim. Vamos aqui. Tá difícil, galera. Parece fácil, mas não tá fácil aqui. Tá bem difícil de controlar o boneco aqui nessa água. Não é fácil, não. Será que eu consigo encontrar diamante assim de bobeira, cara? Eu acho que não. Mas vamos. Ah, olha eu gastando. Olha eu fazendo bobeira. Calma aí. Boa. Parkoureiro, galera. Boa. Tá, pegar essa pedra aqui. Pã, pã, pã. Pronto. Vamos aqui, pam, pam. Nossa. Pronto. Ok. Vamos aqui, pá. Ok, tá bem difícil de... Não, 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 não,
Nossa, cara, que nubada minha. Ah, não. Mas também eu parei de controlar o boneco quando eu tava na lava aí também, né, galera? Aí é nubada, né, galera? Galera, eu vou tentar dar uma minerada aqui pra ver se eu acho alguma coisa boa aqui, né? Se eu achar, eu... Galera, eu vasculhei um monte. A minha picareta tá quase indo pro beleléu. E, adivinha só. Eu não encontrei nada. Só encontrei lápis azul e redstone, ó. Eu posso escavocar pra onde eu quiser. Eu posso escavocar pra onde eu quiser. Não vou achar nada. Não tô achando porcaria nenhuma. Olha. E eu fiquei bem, bem bravo com isso, né? Até porque era pra ter diamante aqui, né? Você vê, ó. E agora? E agora? Cadê o diamante? Vou chegar na bedrock e eu não vou encontrar o diamante, galera. É assim mesmo. Nó. Eu, com certeza eu passei por algum diamante despercebido. Mas, ah, não. Assim. Tipo, cara, olha. Ah, não. Minha picareta, ela quebrou. Eu consegui só lápis lazuli e redstone. O que foi muito... relativamente bom. Foi bom, foi bom. Lápis lazuli é muito bom. Redstone... é, mais ou menos. Serve pra fazer poção de... é, poção. Mas nada de diamante pra conseguir minerar essas obsidian pra ir pro Nether. E eu fiquei bem pistola. Olha aonde eu passei da lava. E eu fiquei bem pistola. Agora vocês podem ver que eu... não, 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 não. Não, não, não. Dessa vez não, dessa vez não. Dessa vez eu tô na água. Eu vou fazer uma ponte gigantesca aqui pra... ah... nossa, e agora eu vou ter que subir tudo de novo. Ah, não, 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 não. Qual é, qual é? Tá. Ok, boa. Vamos, vamos, vamos. Não. Aqui, boa. Tá. Ok. E agora? Tem stick, boa. O necessário pra fazer uma picareta. Nó, boa. Vou pegar com machado, né? Como vocês podem ver, eu já tô com o kit inteiro de ferramentas de ferro, né, galera? Mas nada de armadura. Agora aqui, essa ravina não tá dando sorte nenhuma. Não tá dando sorte nenhuma. O que que eu vou fazer? Galera, vocês sabem como que você faz pra sair de uma ravina no Minecraft? Assim, ó. Assim. Você faz desse jeito aqui, ó. Você faz desse jeito aqui. Isso aqui. Você faz isso. Vocês vão ver o que eu vou fazer. É isso que você faz. Tô brincando, galera, não faz isso, porque isso aí é roubo, então não faça, tá? Mas agora a gente tem que sobreviver essa noite, né? Mas eu acho que não vai ser fácil. Toma. Vem aqui então pra você ver. Vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Morre. Vem você também. Pode vir, vem tranquilo, vem tranquilo. Vem afobado não, vem afobado senão. Vem aqui, toma. Vem aqui, toma. O machado é bom, galera, o machado é bom. Usa o machado, porque quando você dá dano crítico com o machado, ai, dá um dano melhor. Sai fora. Toma, boa. Beleza, eu não sei se tá no hard isso aqui, por causa que tá dando spawn de muito monstro. Mas vamos lá, né, cara. Vamos lá. Vamos lá. Explorar. Tem outra ravina aqui, mas essa aqui não é tão funda. Então acho que nem vale a pena. Aquela ali é aquela vila que a gente explorou. Então acho que vale a pena dar uma olhada. Quer dizer, na verdade não, não vale a pena. Mas se tiver uma cama ali, eu posso roubar a cama, pegar emprestada a cama dos villagers. Isso vai ser muito bom. Galera, uma regra da série. Eu não vou matar porco em homenagem ao Midas do Just Goat. Vamos dormir aqui, porque essa noite não está sendo fácil. Vocês viram que tinha uns 5, 8 zumbis atrás de mim. E, então vamos lá. Eu vou refinar isso aqui. Galera, enquanto eu vou esperando refinar... ah,
Enquanto vai refinando aí. Eita! Não, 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 não. Bom, galera, já refinou os ferros aí. Então agora é só a gente fazer aqui. Pã, pã. Calma aí. Pã, pã e tá. Galera, armadura completa de ferro. Olha como meu boneco fica bonito. Olha que skin maravilhosa. Então, galera, já fizemos bastante progresso nesse episódio. Conseguimos o full ferro. Exploramos uma caverna. Conseguimos redstone, lápis lazuli. Fomos explodidos por creeper. E as ovelhas fugiram dos villagers. Eu roubei da casa de um villager. Oh, um gato. Nossa, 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 nossa. Será que eu consigo domesticar ele? Não. Ia ser muito bom. Bah, mas eu acho que não tem, né? Não tem nem poça d'água aqui. Tem poça d'água, né? Não vai adiantar nada. Não vai ter peixe. Caramba, tô sem comida. Ai, não. Preciso de comida. Mas, galera, eu acho que esse vídeo está ficando um pouco comprido. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo, galera. Falou e fui. Tchau, galera. Até. Fui.